arte greco-romana. São esculturas, objetos, pinturas, construções magníficas feitas entre cerca de 700 antes de Cristo e 476 depois de Cristo na Grécia e Roma antigas e que se tornaram a base da arte e do pensamento ocidental. A arte grega se divide em quatro períodos: geométrico, arcaico, clássico e helenístico. Os artistas desse período seguiam um sistema de proporções nas esculturas, incorporando ideais de beleza, porque na Grécia antiga o que é belo é bom e o que é bom é belo. Pela primeira vez, o nome de alguns escultores se tornaram conhecidos como Policleto, Fídias, Miron e Praxíteles.